E aí, galera do YouTube, beleza? Hoje eu estou aqui, pessoal, para mostrar a vocês um negócio aqui. Não é mira infinita, mas eu acho que vai ajudar bastante vocês. São dois apps, pessoal, que agora eu vou mostrar para vocês. O primeiro, pessoal, o nome dele é 8Baltou. Vocês vão lá na Play Store e vão pesquisar. 8Baltou. É esse aqui, pessoal. Esse preto, vocês vão vir e instalar ele. Ele vai dar muitas jogadas e miras muito boas para vocês. E o outro, pessoal, eu esqueci o nome, mas não sei se eu acho ele, pessoal, mas depois eu vou ver se eu acho e deixo o link para vocês baixarem. Eu vou procurar no Tiquinho aqui, que o vídeo está começando. Mas vou procurar aqui, deixa eu ver. Bom, pessoal, não achei, mas talvez esse deva servir, pessoal. Então, vou estar abrindo o app aqui. Ah, pessoal, tinha uma ideia. Eu vou olhar um negócio aqui e já já eu mostro a vocês. Pessoal, eu achei ele aqui. E vocês também, pessoal, uma outra opção para vocês. Vocês vão estar baixando aqui, pessoal. Só acertou. Ele é muito legal também, pessoal. Porque assim, essa bolinha aqui, ó. Essa bolinha aqui, ó. Ela, essa bolinha. Vocês vão colocar ela na bola branca. E vão mirar o lugar que vocês querem colocar nessa mira aqui, ó. Nessa mira vermelhinha. Eu vou mostrar pra vocês como é que funciona. Eu não vou usar meu 8Baltou aqui agora, pessoal, porque eu tô no mínimo. Eu estou sem dinheiro, eu acabei de perder tudo aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Vocês vão estar pensando aqui, pessoal. Start. Aí, quando aparecer o start, vocês apertam no vídeo, não aparecer com as perguntas. Vocês colocam no vídeo de qual lugar vocês quiserem. Aí vocês colocam na bola branca e mexam isso aqui. Aí vocês botam no buraco da bola. Depois vocês apertam no verde e só jogar a bola. Aí lembrando, pessoal, quando vocês estiverem jogando. Quando vocês forem fazer a jogada, não dá, pessoal. Vocês mirem, depois vocês desliguem. Aí, quando vocês desligarem, vai dar pra vocês jogar. Mas se vocês, tipo assim, vocês mirarem e já jogar assim, não vai dar. Vocês têm que mirar e depois desligar. Agora eu vou mostrar outra opção, pessoal. Que é o 8Baltou. Esse aqui, pessoal. Ele é um pouco legal também. Que assim, ele dá pra você fazer muitas jogadas com ele. Assim, eu achei ele muito legal. Olha lá. Nos jogos você pode. Você faz muitas jogadas legais. Você mata um monte também. Vocês colocam essa parte verde. No lugar que vocês querem. E é só mandar.
Lembrando, pessoal, para vocês, se inscrevam no meu canal e deixem seu like, pessoal. Agora, pessoal, vou mostrar um pouco dele para vocês, mas eu não sei se funciona, pessoal. Eu não usei ele, porque eu tô usando ele hoje, fazendo vídeo com vocês. E lembrando, pessoal, vocês poderão usar os dois. Ou esse, diminuir assim, aí vocês desligam e podem usar esse aqui também. Ou então podem usar os dois ao mesmo tempo. Lembrando, vocês vão ter duas mesas. O que ajudará vocês. Vocês vão ter duas mesas. Eu vou estar conectando, eu vou estar fazendo esse processo no. Vou estar fazendo esse processo no joguinho Social Star. É um jogo da empresa Miniclip. Eu achei ele muito legal, pessoal. Agora vamos ver se ele funciona. Eu vou estar indo aqui no Brasil, aqui no Rio Grande do Sul, que é mais baratinho. Agora vamos ver aqui. Bom, pessoal, eu não tô conseguindo usar ele, então vou usar outra opção que eu falei com vocês. Vou estar usando a outra opção. Vou deixar ele pequeno pra dar mais. Ixi. Bom, aí eu vou tirar esse e vou colocar esse aqui. Ele é bem mais eficiente. Tinha que tirar isso. Que tacada. Ele é tipo 8 Ball, gente. Ele é muito legal, por isso que eu baixei. Aguardando pela resposta do oponente. Aí eu ganhei, pessoal. E bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês tiverem dúvida, podem colocar no comentário, pessoal. Eu estarei respondendo todos vocês. E muito obrigado pela sua atenção, pessoal. E tchau.